Hoje eu vou te ensinar com minha irmã falando mais inglês. Ela vai repetir. Agora vamos começar. Leão. Sabia que leão é um... Sabia que leão Sabia que leão é lion? Agora, vocês sabiam que peixe é fish? Agora, vocês sabiam que gato é cat? Agora, vocês sabiam que cachorro é dog? E coelho é rabbit. Vaca, cow. Coelho é rabbit. Pronto, é só.